música que eu vou passar hoje é de Cassiano Costa, Agora é Tarde. Como nos outros vídeos, o ritmo e o timbre que eu usei aqui são do teclado mesmo. O tom da música é sol maior. Vou começar passando os acordes que eu usei aqui na introdução, os acordes da mão esquerda. Depois eu passo o solo da mão direita. Quatro acordes apenas a introdução. Começar pelo sol, que é o tom da música, as notas são sol, si e ré. Forma o acorde de sol maior. Vou passar na sequência que eu usei na introdução. O próximo acorde aqui vai ser o lá menor. As notas que formam o acorde é lá, dó e mi. Esse é o acorde lá menor. É bem simples o acorde. Agora eu venho para o dó maior. As notas aqui é dó, mi e o sol. Forma o acorde de dó maior. E por último aqui o ré maior. As notas para formar o acorde é o ré, o fá sustenido e o lá. Forma o acorde de ré maior. Podem ver aí que os acordes estão tudo perto um do outro. Na hora que for fazer o solo, fica bem mais fácil de decorar e de fazer a sequência deles. Esses aí são os acordes que a gente vai usar na introdução. Agora eu vou passar o solo da mão direita. Vou fazer ele bem lento. Vou passar a posição dos dedos, o nome das notas, bem lento. Estou usando aí um órgão aí do teclado mesmo. O tom da música é sol maior. A primeira nota que eu vou começar o solo aqui vai ser o Ré, que é a última nota do acorde de Sol. Aí vamos lá. Ré, Sol, Lá, Si, Mi, Lá, Si, Dó, Dó, 8 vezes a nota Dó. Ré, Dó, Si, Si, Lá, Sol, Sol sustenido, Lá. Essa técnica chama glissando. Ré, Sol, Lá, Si, Mi, Lá, Si, Dó, Dó, 7 vezes no Dó. Ré, Dó, Si, Si, Lá, Sol, Sol sustenido, Lá. Essa técnica aí do glissando é da nota Lá até a nota Ré. Aquela parte do solo lá, do Sol sustenido pro Lá, vou fazer ela de novo aqui, porque às vezes na hora do solo lá não dá para perceber muito bem. Vou fazer ela na velocidade normal. Chama poggiatura cortada. Aí finaliza com o glissando. Agora eu vou passar a posição dos dedos. Começar com o dedo 1, 2, 3, 4. Dedo 1, 2, 3, 4. Dedo 3. Agora a segunda parte. Dedo 1, 2, 3, 4. Dedo 1, 2, 3, 4. Dedo 3. 3. Agora passei a posição dos dedos e as notas. Agora vou fazer o solo de novo com o ritmo. O tempo está aí na tela, 95 BPM. Vai aparecer na tela aí os acordes da mão esquerda que eu estou usando para acompanhar o solo.
último aqui, ó, dá para perceber aquela parte da appoggiatura que tem o sol sustenido para o lá. É onde também finaliza com o glissando. Vou repetir de novo aqui, ó, a velocidade está em 125 bpm agora. Bem simples de fazer, mas é praticar bem, sem praticar lento, não tem segredo. Agora eu vou passar a melodia na mão direita, só que antes eu vou passar uns acordes que tem a mais aí na melodia. O sol maior aqui eu já passei no começo do vídeo, como faz para montar ele. O lá menor também. Tem o dó, que tá lá também no começo. E o ré. Agora um acorde novo que eu vou usar na melodia é o Mi menor. Vou mostrar como que monta ele as notas, que é o Mi, o Sol e o Si. Forma um acorde de Mi menor. Agora o próximo vai ser o Si menor. Eu vou usar também na melodia. As notas é o Si, Ré e Fá sustenido. Forma um acorde de Si menor. Os acordes aqui está tudo perto aqui, ó. O Mi menor, troca dois dedos e já monta o Si menor. Fica bem mais fácil. Mi menor, eu troco dois posição de dedo aqui, ó, já forma o Si menor. Ajuda bastante na hora de eu fazer a melodia. E mais um acorde que eu vou usar também aqui é o Sol com sétima. Sol com sétima é a preparação para Dó maior. Vou passar aqui como é que monta ele. As notas para montar o acorde de Sol sétima vai ser Sol, Si, Ré e Fá. Forma o acorde de Sol com sétima. É a preparação para Dó. É bem simples de fazer também. Só lembrando aí que a melodia é como se tivesse uma pessoa cantando. É o mesmo que o cantor faz lá. E aqui na mão direita aqui, ó, tô usando o piano. Esse piano aí é do teclado também. E os acordes da mão esquerda vai aparecer também na tela. Thank you.
A segunda parte da melodia lá, ela repete tudo de novo. É tudo igual. Bom, é isso aí. Valeu. Se inscreve no canal e deixa aquele like. Compartilha com o pessoal que gosta de teclado aí. Até o próximo.